falou, pessoal, eu vou fazer uma parte, que hoje é dia de alimentar os corais aqui do nosso brinquedo, e eu vou pedir a ajuda de um rapaz que chama Anderson, de Anderson Brás, de Gaspar, Santa Catarina. Senta aí, Anderson. Para que você continue bem casado. Opa, mano. Ô, oh, tá junto. Junto. Bem, deixa, né? Eu ver a cara do cara aqui. Olá, olá, Ted. Ted? Ted, fica aí. Essa roupa tá prometendo uma. Eu não falei que precisava. Mr. Ray aqui, deixa ele grande. Eu vou pedir a ajuda do nosso amigo aqui, seguidor, porque eu vou alimentar eles e aí eu vou mostrar vocês como fazer. E na verdade quem vai fazer é você. Ovos de Artêmia. Ovos de Artêmia. A gente pega o ovo de Artêmia, tira o lacre, abre, obviamente, fechado não dá para colocar. Desliga a circulação das bombas. Desliguei todas as bombas. Vamos esperar agora uns minutinhos. E pelo que eu vi na aula, é um risco. É, você vai fazer para ensinar para o pessoal. Aulas antigas. Antigas, isso aí deve ser uns 2 anos já, um ano e meio, 2. E eu assisti as aulas, né? Assistiu todos. E agora você vai de lá, ó. A técnica tá fechada. Vai colocar aqui, vai fazer. E levantar, ok? Isso uma vez por semana, velho? 2 vezes por semana quando tem muito coral, 1 vez quando tem um só. Então, vamos lá. Foi. Foi. Tá feito. Prontinho. Agora vocês vão ver que legal que é. Porque os ovinhos, ó, eles criam uma nuvem que seria plâncton. Tá vendo, ó? Sobre os corais, ó. Olha os olhantes começando a fechar. O pompom lá tá claro. A pompom também, ó. Tá? Ó, que legal. Vira um céu estrelado, né? Com a Via Láctea. Nós fizemos isso com a circulação desligada. Os peixes também comem. E nós vamos esperar aqui aproximadamente uns 5, 10 minutinhos. Após esse período, a gente liga novamente. Tá? Detalhe, desliguei as bombas, desliguei o recal, desliguei tudo, porém o skimmer continua ligado. Ok? O skimmer não deve ser desligado. Nosso Fermani. Bacana, né? É isso aí. Feito!